Olá pessoal, me dê um instantinho que eu preciso preparar as minhas cocichas aqui. Como vocês podem ver, eu estou desarmado no momento. Pronto, resolvido isso. Agora deixa eu pegar a minha Spirit Box. Ok. E uma isca pro fantasma. Bom, agora tá tudo pronto. Vamos lá. Vamos fazer mais um Vocês Investigam. Dessa vez eu vou tentar salvar minha honra e não dar com a língua nos dentes. Mas é no meio da madrugada, é umas 3 horas da manhã, mais ou menos agora. Eu quero ver se eu faço esse jogo Eu termino esse jogo antes das 4. Ok. O que eu acho meio dúvida e coloco já pra renderizar tudo e babá. Antes do dia amanhecer. Eu duvido muito que eu consiga, mas a esperança é a última que morre. Eu peguei Blitzdale, que é o maior mapa que eu falei que eu ia conseguir garantir que eu fizesse até umas 4 da manhã. Por que que eu tô pegando um mapa grande? Pra limpar minha honra da caquinha que eu fiz. Só que eu não sei se eu vou ter tempo de fazer um high school ou alguma coisa com vocês hoje. Que estou jogando na madrugada de sábado para domingo. Vocês provavelmente só vão ver esse vídeo na terça-feira. Então, se tiver algum patch até lá, não vai ser no patch novo, se lançou nesse meio tempo, tá? Deixa eu aproveitar antes da gente começar. Na descrição tem uma tabelinha para vocês completarem com as evidências do fantasma, comportamentos, etc. Caso vocês queiram jogar junto, né? Fazer a própria investigação junto com o vídeo. Aí eu recomendo que antes de vocês anotarem alguma coisa, pause o vídeo, faz anotação para não perder nada. Vocês têm a vantagem de poder voltar e ver de novo se alguma coisa ficar meio dúbia, eu não tenho essa vantagem. Mas vocês podem também gritar comigo e falar: "Seu idiota, você não viu isso?" Não tem problema. Tem problema, tô aqui pra isso. Vamos lá, o que mais? Também tem na descrição o link do Facebook e do Discord do canal. São as formas mais rápidas de entrar em contato comigo. O meu Discord, ele fica ligado 24 horas, mesmo que eu esteja ausente. Então, se vocês deixarem uma mensagem lá, mesmo que eu esteja ausente, assim que eu retornar, eu vou ver a mensagem, tá? Que às vezes eu coloco no ausente porque eu vou ficar ocupado com alguma outra coisa que vai demandar minha atenção, eu não posso me distrair com nada. Só que às vezes também eu acabo esquecendo no ausente. Ou no invisível, sei lá. Mas deixa a mensagem lá, que assim que eu puder, eu respondo. Mesma coisa no Facebook. O YouTube demora um pouquinho mais para eu responder. Pelo menos umas 24 horas, se você der azar. O Facebook pode demorar algumas horas, mas em geral no mesmo dia eu respondo. E o Discord,
A não ser que você dê muito azar, a minha resposta vai ser rápida. Que assim que eu recebo a notificação, se eu não tiver ocupado, eu respondo. Enfim. Que mais? Tabelinha, eu falei, Discord, Facebook. Se vocês quiserem deixar um like, aí eu agradeço, se vocês gostarem do vídeo, né? É claro. Se vocês gostarem do conteúdo do canal, por favor, assinem. E se vocês realmente gostarem de tudo, compartilhem para trazer outras pessoas para cá, né? Porque isso ajuda bastante a motivar na hora de fazer mais conteúdo. Eu nunca vou me esquecer do maldito ovo atrás dessa cortina. Show yourself, give us a sign. A caixa de fuzil está do outro lado. Eu ouvi o barulhinho dela. Opa, algo foi arremessado. Pode ser que seja um fantasma que siga a gente. Show yourself, give us a sign. Show yourself, give us a sign. Show yourself, give us a sign. Mas não necessariamente, porque ele não foi muito longe. Primeiro ele foi ali, agora foi aqui. São salas muito próximas, pode ser só o fantasma passeando. Show yourself, give us a sign. Show yourself, give us a sign. Show yourself. Show yourself, give us a sign. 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 Existe uma chance cada vez maior agora de que seja alguém que siga a gente, né? Um fantasma que siga a gente. Eu não vi o nome do fantasma, não sei se. Bom, se bem que pelo modelo já deveria saber, mas vai que ele ou ela se identifica de forma diferente. Quem sou eu para julgar, né? Menos que o fantasma diga pra gente fica sempre a sombra de dúvida. O ok é que eu fiquei na dúvida se eu tinha aberto a outra porta lá nos fundos.
não tem tanta importância da forma como eu estou jogando. O que mais que a gente tem aqui? Não olhei aqui. IMF que a gente pegou. Fugir de uma caçada. É, os outros dois não dá. É, Bárbara Dyer. Ok. Vamos usar o. Opa. Bem ativo, mesmo quando eu deixei a casa. Eu não sei se isso ainda é válido, mas antigamente também não posso ter certeza do quão correto era isso, mas falava-se muito que o gin ficava mais calmo quando você se afastava da sala dele. Eu nunca fiz assim uma comparação nessa época. Ela fechou completamente essa porta. Mas isso não quer dizer muita coisa, porque pode ter sido em vários movimentos. Então não dá pra gente. Eu ainda não tenho certeza da onde o fantasma está. Eu tenho uma suspeita de qual pode ser a sala do fantasma, mas eu não estou certo. Por isso eu vou checar tudo.
Are you here? Are you close? Are you near? Bom, a gente tem definitivamente duas evidências já, e tem uma que eu suspeito, mas eu não tenho certeza se eu vi o que eu vi, tá? Então, a investigação parece estar no fim já. Eu acho que eu estava enganado, foi alguma outra coisa que eu vi, porque as opções que me restaram aqui não podem ter a evidência que eu achei que eu vi. Vocês também parecem estar gostando do Observation Duty, então eu vou continuar fazendo Observation Duty também. Felizmente, na semana passada eu consegui casar tanto o Phasma quanto o Observation Duty para colocar um vídeo para vocês todo dia, praticamente. O que eu gosto de colocar o livro e o DOTS colado um no outro? Pra ficar bem visível logo de cara quando o fantasma mover o livro. Se o fantasma mover o livro sem escrever no livro, ele não pode ser um fantasma de ghostwriting. Então você já elimina o livro nessa. Tá? O ideal é deixar os dois coladinhos mesmo, um encostadinho no outro, mas sem tapar as páginas do livro. Um deles ali eu deixei com um certo espaço que não foi muito grande. Não é o ideal aquilo, mas está próximo bastante para que eu saiba que provavelmente a forma como estão alinhados, se o fantasma mover, vai ser fácil perceber.
É que eu tenho quase certeza que o fantasma tá naquela sala. Mas, do contrário, a gente podia usar o sound sensor, colocando sound sensors pela casa e sair da casa para ver qual é o ambiente que ele mais frequenta. No caso, ela mais frequenta, é a Bárbara. É uma barbaridade. Essa fantasminha é uma barbaridade. Porque se você tá fora da casa e o som continua constante em um ambiente, não tem como ser o fantasma estando lá pra o sound. Os motion sensors também ajudam bastante nesse caso a rastrear o movimento do fantasma. Mas deixa eu ver se eu consigo mostrar o meu ponto pra vocês aí. Vamos lá. Se a gente está fora da casa, o fantasma não pode estar vindo atrás da gente. Vocês estão vendo que o barulho é constante lá. Não muda. Eu posso até pegar esse sound sensor e jogar ele bem pro canto para eliminar a chance de estar ser aqueles dois pontos que vazam para outras salas e para tornar a coisa ainda mais precisa, porque no momento atual ela ainda poderia estar num dos cantinhos das outras duas salas ali que vizinham aquele beco. Ó, continua ativo na sala inteira. A gente perdeu até um pedacinho aqui no da quininha da sala para ter certeza que para fazer uma cobertura melhor da coisa. Eu vou até mudar os motion sensors. Por que você não tá apanhando? Ah, não tava querendo apanhar antes. Não devia estar perto bastante para ele entender que eu queria um motion sensor. Ah, eu fiz caquinha.
Ok. Como assim? Meu sensor foi pro inferno. Eu apanhei ele, mas ele não veio com a minha mão. Por que que eu deixo a Spirit Box ligada apesar do barulho ser irritante? Ah, porque antigamente o jogo tinha um. Eu acho que entrou dentro do batente. É. E os devs colocaram um esquema. Voltando à questão da Spirit Box ligada, para combater o bug que tinha do microfone parar de funcionar, se você deixar a Spirit Box ligada muito tempo, na área próxima ao fantasma, esse é o evento da Colgate na câmera, tá? Se você der a sorte de avistar ele. Mas isso, o bug era no sistema de reconhecimento de voz antigo. Ele ainda pode ser usado, se vocês quiserem, vocês podem nas configurações e mudar. Tem umas frases engraçadas que o fantasma responde no. Porque ele não entende exatamente o que você estava querendo falar, então saem umas respostas engraçadas. Tipo, o fantasma. Responde se você perguntar pra ele se ele é uma princesa em inglês. Are you a princess? Are you pizza? Você é uma pizza? O fantasma responde essas perguntas idiotas. Tem até uma sobre quantos picles. Ah, não, isso aí já não é no. Na Spirit Box, na Ouija Board. Quantos picles o fantasma consegue enfiar onde o céu, onde o sol não brilha? Preciso colocar uma câmera lá dentro.
Não sei por que, mas veio uma das musiquinhas do One Punch Man na minha cabeça agora. Anime muito bom. Tem nenhuma câmera lá dentro. Tava na dúvida se tinha já colocado alguma lá dentro, por isso tava insistindo no mouse. Eu tenho quase certeza de qual é o fantasma. Eu não gosto muito de Bleedsdale porque os ambientes são muito grandes, é difícil você cobrir as salas com seus instrumentos. Nessas horas eu gostaria de ter mais uns dois dots, eu gostaria de ter mais uns detectores de movimento. Mas eu vou pegar mais detectores de som para mostrar para vocês algo que eu estava falando antes. Ó, vocês podem ver que está contínuo ali. Se acontecer o que eu acho que aconteceu, eu vou ficar muito pé da vida. Acabei de me tocar de uma coisa. O ruído pode ser da Spirit Box.
Dining room. Ok. Pode ser também o barulho da torneira, que eu acho que ele ligou uma torneira. A gente deu um tempo pro fantasma voltar para a sala dele depois que a gente saiu da casa, vocês verem que a dining room se iluminou ali com o som. Não adiantaria tentar perseguir isso com o Parabolic Mike, porque ela viria para onde a gente estivesse. Se for um fantasma que segue a gente, que eu tô querendo descobrir se é o caso ou não. Eu acredito que seja. Se vocês forem usar o Sound Sensor, vocês têm que se certificar de eliminar todos os sons que vocês podem estar provocando ou que possam ter outras fontes que não o fantasma em si. Vem. Vamos dar um tempo aqui olhando. Deixa eu me certificar de que não tem como. É, não tem como. Jogou o nosso livro. Vocês viram aquele negócio levantando? Muito provavelmente foi o nosso livro. Se a gente for lá e o livro tiver com alguma coisa escrita, aí
é um fantasma que tem ghostwriting. Se não tiver nada escrito e o livro foi jogado, é porque não pode ser ghostwriting. É, foi o nosso livro. Agora cadê ele? Tá aqui. Não tem nada escrito, não pode ser um fantasma de ghostwriting. Isso elimina a última evidência que eu ainda precisava checar, porque tem duas evidências que se tornaram impossíveis depois que eu peguei as duas primeiras. Eu já sei qual é o fantasma por eliminação. Eu tinha a impressão de já ter visto a terceira evidência, mas foi muito bizarra, pra dizer assim. Então eu fiquei na dúvida se eu tava vendo coisa ou se o fantasma tinha feito o que eu acho que ele tinha feito. Vamos lá. O que eu ia fazer? Ah, eu vou aproveitar só de felicidade, tirar umas fotos para dar um tempinho para vocês colocarem os pingos nos is. Eu não vou ganhar nada com isso, é só para ganhar um tempinho, para não ficar parado. Normalmente tirar foto não é perda de tempo, vocês ganham dinheiro, mas é que eu deixo com o fantasma amigável ligado, porque eu já tô com pouco dinheiro no Phasma, não tô com tempo de ficar jogando. E se eu morrer de novo, eu vou ficar assim no pó. Então, eu prefiro fazer conteúdo para vocês do que apenas jogar para mim mesmo, que ainda me divirto fazendo isso aqui. O que eu gosto mesmo é da investigação. Eu andei testando um outro jogo de caça fantasmas e um jogo de zumbis. Ambos parecem bem interessantes e eu devo lá por outubro ou novembro começar a fazer conteúdo desses para vocês também. E como eu falei, eu tenho uma certa preocupação do Phasmophobia acabar enjoando se a gente ficar só nele depois que os devs concluírem o desenvolvimento do jogo. Aí nunca mais vai ter nada novo, dependendo da onde eles pararem, se eles pararem na versão 1.0 ou 1.5, sei lá. Mas a gente já está quase concluindo o desenvolvimento do jogo. A gente já está no 0.8.1.5. Não falta muito. Dependendo para quanto for o negócio da progressão, a gente já deve ir para 90% do jogo pronto. Então, a gente tem que pensar no futuro, né? Porque eu não quero que o Phasmo fique enjoativo. Eu ainda pretendo continuar jogando, fazendo conteúdo para vocês, mas a gente tem que ter alguma outra alternativa para brincar também, né? Não
jogo de zumbi eu não tenho muita certeza, vai também no gosto de vocês, porque eu acho que ele pode ser meio parado. Muitas horas só pegando coisa e craftando. Porque não dá pra sair descendo o cacete nos zumbis. Se você tá com arma de fogo, chama muita atenção o barulho. Se você tá desarmado, você ainda consegue lutar desarmado. Mas se você tá com arma de corpo a corpo, também você pode lutar, né? Nas duas situações. O problema é que tanto desarmado quanto arma de corpo a corpo, um zumbi você dá conta. Dois zumbis, se você tiver com uma arma de corpo a corpo, é arriscado, mas ainda rola. Se você está desarmado, esquece. Acho que ele bateu numa janela. Não, ele está jogando latinhas. Aqui a latinha deve ter quicado, fez toc-toc. Bom, gente, vamos lá. Eu dei tempo para vocês pensarem. Eu já tenho todas as evidências já faz algum tempo. Talvez vocês também tenham visto o que eu vi há um bom tempo atrás e já soubessem qual fosse o fantasma. É que eu fiquei na dúvida. Então, vamos lá. Mais uma vez, não daria para a gente descobrir a localização com o Parabolic Mike, porque assim que você pisasse dentro da sala, aliás, da casa, o fantasma viria atrás da gente com esse tipo de fantasma. Se bem que agora ele foi para algum outro lugar ou ficou extremamente quieto. Mas precisa eliminar os sons para a gente saber com certeza. Bom, vamos lá. Vamos ver se eu consigo fazer na ordem as evidências. Primeira coisa, eu não achei. Ele estava o tempo todo no primeiro andar. Eu sabia que estava no primeiro andar porque ele estava. Ela estava se movendo muito pelo primeiro andar. Não era só coisa de repente ter esbarrado pela gente. E achou a gente com muita rapidez. Então, era muito provável que fosse mesmo o caso. A coisa de achar com rapidez ainda é meio duvidoso por causa do tipo de fantasma que é. Mas ainda assim, a maioria dos fantasmas precisa transitar até você. Mesmo que seja por acaso. Então eu chequei o primeiro andar à exaustão. Mexeu em porta várias vezes, mas a gente não achou nenhuma evidência de digital. A primeira evidência que eu achei na certeza foi o IMF-5. A gente viu o evento da Colgate, não podia ser um Oni. A gente viu ele se manifestando quando a gente estava dentro da sala, quando
ela se manifestando quando a gente está dentro da sala favorita dela. Então não podia ser Shade também. Tá. Aí o que aconteceu? A próxima evidência que a gente foi aí achar, aliás, eu não vi nenhum sinal de Freezing Temps em lugar nenhum. Já tava entre os três fantasmas. Aí estávamos entre essas evidências. Eu deixei as Spirit Box lá. E quando eu falei com o fantasma, em um dado momento respondeu às Spirit Box. Eu procurei também bastante por Ghost Orb e eu não vi nenhuma. Quando eu procurei pela Ghost Orb, eu não tinha olhado aqui para ver o que podia ser, né? Mas enfim, a gente estava entre Dots e Ghostwriting. Teve uma hora, depois que eu coloquei alguns dos instrumentos ali na sala, não sei, foi algum dos sensores, eu não lembro qual foi o sensor que era. Quando eu estava saindo, eu vi um Dots bem na minha cara, colado, o fantasma passou através de mim. Só que eu não tinha certeza, eu falei, não, ela não fez isso comigo. Ela não fez algo tão descarado e ao mesmo tempo tão furtivo comigo. Então eu continuei procurando para ter certeza. E foi aí que, sem ver dots nenhum, a gente, depois de ter mudado a posição dos livros e dos dots, e colocado a câmera focando neles, a gente viu o livro voando. Aí, ao checar, não tinha ghostwriting. Se o livro foi arremessado e não tem nada escrito, não pode ser um fantasma de ghostwriting. Logo, tem que ser um fantasma de Dots. Confirmou o Dots que eu achei que eu tinha visto antes, mas eu não tinha certeza. E era uma Wraith. A Wraith, ela teleporta para onde você tá. Espera aí, gente. Desculpa. Por um instante eu achei que eu ia ter problema de pedra no rim. Agora a gente viu um outro DOS. Por pura coincidência. Agora que a gente já sabe que não é mais útil pra nada. Esses dois aqui são muito bons que você pode, quando eles vêm juntos, você pode fazer ao mesmo tempo, mas não nesse modo de jogo que a gente está fazendo aqui. Bom, é isso aí, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Se vocês gostaram do conteúdo do canal de uma forma geral, assinem aqui o canal. Se vocês realmente gostam e querem que eu continue fazendo conteúdo, querem ver o canal crescer e eu fazendo cada vez mais coisa pro canal, compartilhem aí. Se eu ver que vocês realmente têm interesse, gostam e tudo mais, eu posso investir mais no canal, né? Para cada vez produzir mais conteúdo com mais qualidade para vocês. Vamos ver
ver para ver se eu acertei ou se eu passei vergonha. Eu acho que eu acertei. E vocês acertaram? Provavelmente sim. Bom, vamos lá. Vamos lá. Rafe. A Rafe, ela teleporta pra onde você tá. Então, por isso que eu falei que naquela hora que a coisa da velocidade do fantasma vinha atrás da gente, nesse caso, não era necessariamente um indicativo de que tava muito perto da gente. Mas ela ainda precisava ativar a habilidade de teleportar para você, para fazer o teleporte. Teve um momento ali que eu achei que eu peguei no EMF um sinal de um EMF sem nenhuma causa ali que poderia ter sido justamente dela teleportando em cima da gente. Porque não tinha nada que eu tivesse olhado ali e falado, não, peraí, aqui aconteceu tal coisa. A gente não pode simplesmente concluir por causa disso que foi um teleporte, mas para determinar qual é o tipo de fantasma. Mas acertamos. Mas depois, quando você olha em retrospectiva, muito provavelmente é o que você estava observando. Bom, espero que vocês tenham gostado. Esse domingo eu vou fazer um Phantasy Star aí, mas vocês vão estar vendo isso na terça-feira, então isso é irrelevante. E é isso aí. Tá bom, pessoal? Agradeço a atenção de vocês. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!